Thank you.
parte não tivemos dentro daquilo que eu esperava e aquilo que nós trabalhamos para o jogo. Na segunda parte, e é curioso, e o futebol é fantástico e paródico nesse tipo de situações, no Tondela, o Tondela fica com 10 e consegue-se ficar mais forte do que o Paços. Hoje o Paços fica com 10, curiosamente fica forte, fica organizado, fica equilibrado e nunca perdeu a organização. Aliás, se reparar nas oportunidades que o Aves tem, mesmo com 10 o Paços durante 45 minutos, é um remate fora da área oposta e é um lance de bola parada que também vai oposto. Praticamente não criaram oportunidades. Até pela qualidade desta equipa do Aves, tem um plantel de grande qualidade, é um plantel, como eu disse antes do jogo, é um plantel construído para a subida de divisão. Sabíamos que ia ser muito difícil, não estava à espera de facilidades. Aliás, na Taça de Portugal eu costumo dizer que isto é uma taça de surpresas, é uma taça de relaxamento. E para mim é importante que os jogadores percebam que é uma taça dos grandes profissionais, daqueles que nunca facilitam em momento algum. Obviamente, deixou-me muito satisfeito a partir da expulsão, a entrega que estes jogadores tiveram. Foram fantásticos, isso é que é de louvar hoje no jogo com o Aves. O desempenho da equipa, acima de tudo, é de louvar, porque eu acho que no conto geral, e não deve ser só eu, o Aves hoje foi melhor que o Paços de Ferreira. Não teve a felicidade do jogo, essa mesma infelicidade, se assim se pode dizer, já se arrasta e persegue-nos a alguns jogos. Lembro das bolas no posto, hoje acertamos mais duas vezes com a bola no posto, num jogo em que eu acho que é de forma injusta que nós ficamos pelo caminho nesta eliminatória, contra uma equipa, obviamente, de primeira liga, uma equipa com qualidade, mas que naquilo que foi o jogo, o Aves foi uma equipa competente e eu acho que, de certa forma, é injusto aquilo que hoje aqui aconteceu. Enaltecer aquilo que os jogadores fizeram. Houve jogadores aqui, como vocês viram, que tiveram a oportunidade de mostrar o seu valor e são estes jogos também que servem para o mesmo e deram uma resposta cabal, uma resposta séria, competente e é sinal que nós temos um plantel e temos jogadores bastante competitivos e com qualidade para esta longa caminhada. Não podemos estar aqui a descurar aquilo que é o nosso grande objetivo, mas também não podemos o querer à nona ou à décima jornada. Sabemos que é um campeonato, falando daquilo que é o nosso grande objetivo, longo, é uma maratona e nós temos que ir aos poucos para chegarmos ao fim com capacidade de conseguir cortar a meta. Sabemos que o Olhanense neste momento ocupa a última posição da tabela, não podemos dormir à sombra dessa posição, porque irá ser um jogo competitivo, difícil. Lembro-me que o Olhanense julgo eu que na última deslocação, ou na penúltima, fez um jogo fora em que perdeu 3-12 aos 94 minutos. Também tenho informação, e já visionamos alguma coisa, que é uma equipa que tem qualidade, provavelmente não merece ou poderia estar melhor do que está neste momento, por isso temos que ter expectativas em ganhar, procurar ganhar, ser competentes e, acima de tudo, procurar esse objetivo que é somar 3 pontos, mas conscientes que vai ser um jogo difícil, uma deslocação difícil, mas temos capacidade e condições para conseguir somar 3 pontos.